Sobrevoando o belíssimo bairro da Floresta em Santarém, que está localizado na zona norte da cidade de Santarém, que fica entre o bairro do Aeroporto Velho, o bairro da Matinha, o bairro da Nova República, o bairro do São Francisco e o bairro do Diamantino. Suas principais vias de acesso é a Avenida Sérgio Renha, a Avenida Moaçara, a Avenida Santarém-Cuiabá, a Avenida Tranquedo Neves, pegando aí a Avenida Ruxinol, que dá acesso ao centro do bairro da Floresta. O bairro da Floresta tem uma localização privilegiada por estar perto do hospital regional, próximo de faculdade, tem 2 hospitais particular de grande porte, montada aí suas sedes dentro do bairro da Floresta. Então o bairro da Floresta está bem localizado aí, próximo a grandes empreendimentos em Santarém, e também aí fácil acesso para as vias que dá acesso aí aos balneários, às praias de Santarém, como a Moaçara, que interliga com a continuação da Moaçara, que é a Avenida Elia Ribeiro Pinto, que dá acesso aí os balneários, as praias de Santarém, como Alter do Chão, Ponta de Pedra, várias outras localidades, né, que dá acesso pela Moaçara, que passa do lado do bairro da Floresta, um acesso muito fácil aí para chegar aí nesse local, né, também pela BR-163, né, para quem quer pegar a BR-163, fica bem do ladinho da BR-163, e é um bairro que está em grande crescimento, tá, pessoal? Muito crescimento aí nos últimos anos, né, muitas pessoas investindo, né, na área da construção civil, muitos empreendimentos também estão sendo feitos no bairro da Floresta, e também algumas ruas que foram asfaltadas nos últimos anos, né? Isso melhora na vida dos comunitários, dos moradores do bairro da Floresta, com certeza, tá? Então esse é um vídeo especial para vocês, espero que vocês gostem. Nosso canal Chácara São Jorge, aqui de Santarém, sempre buscando mostrar para vocês aí Santarém, né, e região, tá, pessoal? O que tem melhor de Santarém, tá bom? Já se inscreva no canal, já compartilhe com os amigos, já fica aí aguardando nossos próximos vídeos, tá? Sempre mostrando aí Santarém, nossa pérola do Tapajós. Obrigado e um ótimo vídeo para vocês. Fica até o final, tá, pessoal? E não esqueça de curtir e compartilhar.